Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, representando o segundo e último programa com o nosso querido doutor Elias Barbosa, que residia em Uberaba, desencarnado há pouco tempo. E como vocês viram, o programa anterior foi riquíssimo. Não poderíamos deixar de privar vocês deste programa tão enriquecedor. Vamos ouvi-lo. Hoje estamos em Uberaba e com muita alegria é comemorando 100 anos de Chico Xavier. 100 anos de Chico Xavier, com convívio com os nossos companheiros aqui em Uberaba, não poderíamos deixar de conversar com o Dr. Elias Barbosa, uma figura dentro da doutrina espírita, que conviveu, que entendeu e que pode dar a nós todos muito sobre Chico Xavier, homem, Chico Xavier Médio. Eu lembro, aquela na, na comunhão, nos centros é. onde o senhor ia, como esse que foi em Araras, é. o senhor jogava o ensinamento. Ia brotar semente no terreno que estivesse preparado, Elias. Exatamente. Não é? é. Podia é. não precisar daquele ensinamento, é. por isso que eu disse. O senhor hoje se considera uma pessoa é, ultrapassada ou avançada? Porque na época o senhor já era avançado? Fulano comum, né? Que, que estudou muito, certo? Quer dizer, eu li toda a obra, por exemplo, do Freud, 24 volumes, notas de rodapé em seis meses, tá certo? Que aluno brilhante. Eu li os livros de Adler. A senhora, de todos esses psicanalistas O Jung Então eu procurava Conhecer o em profundidade O que, é que é Sulanos E o que o Chico é pensava disso? vem do é, senhor é. Diferente das pessoas Que estavam ao redor dele Porque o Chico Ele, também era cansado é, O Chico falava que O doutor Bezerra é, Trabalhava muito comigo dando intuição Que beleza é. Ah meu filho, o seu consultório é, uma, é, é um, uma enfermaria cheia de espíritos lá. Porque o Chico não se escandalizava. E o, e o meu consultório fica perto da catedral. Uma <laughs> vez ele falou, olha, de, tem um debaixo do seu consultório, tem um subterrâneo e uma, uma comunicação com a catedral. São espíritos que são trazidos de lá para ser tratado de cá. Olha. Que compromisso, hein? Leia, mas veja Diz. bem, né? Pertinho da catedral. E para comprar esse prédio lá, é um prédio de 118 metros quadrados, né? na parte de cima. Hoje virou até condomínio. Eu sou o chefão lá dos condomínios. Então, o que me vendeu, eu vim a pé da faculdade de medicina para casa. Sempre gostei de andar a pé. Esse senhor parou o carro no morro e Hoje o senhor tem que pegar carona comigo. de qualquer. Ó, oh, mas que é isso? não. Aí entrei, logo ele parou o carro. Ele morava debaixo de onde é o consultório hoje. Ele falou: Olha, estou pedindo que eu estou querendo vender aquele apartamento lá de cima, porque o eu... seu consultório. Eu falei: Ô, oh, senhor, eu não. Eu não tenho dinheiro. Pô, não. O dinheiro só vai me pagar do jeito que puder. Se puder pagar dez cruzeiros por mês, vai me pagar. E vamos passar a escritura logo, não precisa esperar, não. Veja bem um, um fulano <laughs> desse, né? E, e assim foi. E eu comprei, fui pagando tal, tal. Eu precisei fazer uma instalação sanitária, o engenheiro fez lá para mim e tal. Por... deu o telhado eu tive que consertar o telhado que é... e mas quer dizer paguei aos poucos e ele passou passou escritura mesmo sem pagar só veja bem como é que isso aí só pode ser espírito Espírito de luz ajud... é, orientando o fulano. Sem dúvida, encaminhando. É, porque... Mas isso daí agora é um tesouro. O senhor não pode, com todo o seu conhecimento, se na época eu contei as sementes que o senhor jogava e brotam, e agora? Toda esta cultura de tantos anos, o senhor tem escrito mais, fez palestras? Não, eu, pensei, palestras. eu, não, eu, eu tenho eu tido vontade de escrever as memórias. Ah. Memórias, faça espíritas de um médico. Faça isso, doutor tá Elias. Agora eu percebo, estou lendo um livro daquele menino, né? Que é a reencarnação, do, a volta, que chama o livro. Porque, Piloto norte-americano, desencarnou na Segunda Guerra Mundial. Então, o livro foi escrito assim, o casal contratou um jornalista. Assim como o, o nosso amigo lá em Belo Horizonte, o, o Arnaldo Rocha. Esse livro o último que ele escreveu foi assim, um jornalista. Colocou até o nome dele, do jornalista. Não Sim. tem nenhum nome do Arnaldo. Não, só, só fala. Agora, esse isso. livro lá, que é A Volta, tem o um nome do marido, da, da mulher e do jornalista que escreveu. Tem eu, os três. Junto com, por exemplo, esses caras. Esse é o mais fácil de editar. Né? Até um genro meu comprou lá em São Paulo para mim um, um gravador. É. Sabe, né, que grava não sei quantas horas. Depois digita. Depois digita, é. Faça isso, doutor Elias. me deu Elias. de presente, mas eu não pude nem abrir. Ah, pois é. não, isso aqui, ó, o senhor uma hora vai falando aí, depois liga no computador, já deixou até a tomada lá. Olha, eu estou lhe incentivando, porque eu lembro demais, depois de tantos anos, de tudo que procuro voltar ao passado e lembrar das pessoas que estavam na comunhão e muitas suas palavras, suas trovas... É, calaram profundamente em mim. E isto que pode, pode tem ser, que é. ser dito. É. E tem pois que é. ser lembrado. Pois é. O senhor pode fazer. Está moço ainda. É, está, não, como o Chico é. diz, está menino. O, o que acontece é, é a confusão, viu, mestre? Eu preciso de ver o consultório meu, com esse negócio que teve essa recaída na, na minha... no meu bronze. Eu, aí os médicos, um, o hematologista e o e o cardiologista, até sobrinho e neto do Chico Xavier, né, o José? Um grande cardiologista lá, foi meu aluno em, é, em Uberaba. Então eles me recomendaram, ficava pelo menos uma semana sem atender ninguém. E só duas consultas na segunda e na quinta, que eu já vinha fazendo isso há algum tempo, certo? É, mas... Ah, mas precisa ver a confusão. Mas será que estas memórias Esta semana... não vai rejuvenescê-lo? Pois, é, isso é, pois é, isso é, não vai que isso. Agora o, a vida é uma coisa séria, né? Eu quando eu era novo, né? antes desse negócio do coração, antes de 93, eu começava a escrever às 11 horas da noite e parava às três da madrugada. Agora o que que os cardiologistas, o, o cardiologista, a turma de, lá do Dante Pazanés também, o que que eles falaram comigo? 11 horas da noite deitado na cama. Então vejam bem como é, mas como, é como é o mundo. Né? É, mas é um recurso na... gravador. É um recurso. Pois é, isso que o meu genro descobriu. Deixe isto registrado. É. Quem é. está dizendo é quem viu, gostou, aproveitou, absorveu, que na época traziam ensinamentos que hoje... São muito modernos, mas isto pode ter sido até, doutor Elias, espiritualmente falando, que tenham encontrado o local certo com o Chico, é, nosso Emmanuel lá é, dentro, pois é, é tudo não é? Ali é tudo. Lhe inspirando, é, é. doutor é. Bezerra, lhe inspirando como é. discípulo, Emmanuel no meio de todos, um é. evangelizador moderno, é, perdão, não é? Salvador. Então, o senhor conhece é. doutrina profundamente. É. Não, a gente faz força, né? Uhum. Mas o, o, a única coisa que acontece, quer dizer, eu me lembro do Chico Xavier, da hepatite. Porque né? <laughs> ah, eu vejo a agenda lá, que é a cândida que marca, né? Uhum. Já tem consulta marcada lá para meio de setembro. É então, aquele problema sério, né? Eu olho aqui lá e falo: Meu Deus, e a hepatite? Oh, é, mas, mas o é coração... É? Não tem jeito. Não, esse coração ainda vai para o quintal. Mas coisa séria. Não é? Vai. Então tem que atender. Tem. Pai, outra coisa que eu faço desde 1971, foi quando eu fui para esse consultório novo, é acertar comigo lá dentro. Porque em 71 os brasileiros começaram a ficar pobres. Então chegava um velho lá e falava com a moça: sabe? pergunta lá ao doutor se ele faz a consulta por cinco cruzeiro. Daí a pouco era uma moça. Pergunta se pode fazer por tanto. Aí um dia eu falei: agora que vai acertar comigo lá dentro. Que ninguém sabe quanto pagou, ou se pagou, eu faço o que eu quiser. É, isso então é ótimo. até hoje. E até alguém pode pagar para quem a, não até tem. Até hoje, ninguém sabe quem entra lá. Muito bom. Quando vem esse povo de longe, eu arranco o couro. Ah, ah, aí eu já falo com a pessoa, mas... arrancar o couro para compensar a macacada daqui. Porque um pai me telefona. O filho entra numa crise, num surto psicótico. Eu não atendo pela Unimed. O que, é que eu vou fazer? Atender gratuitamente. Tá claro. certo? Não, pode trazer o seu filho. Ó o Marco, telefone lá para a minha casa, doutor, eu não posso pagar nada. Então não tem importância. Só paga com oração. Faz um Pai Nosso para mim que <laughs> estou precisando de oração. Se senhor precisa deixar isso registrado, Mas, a própria então, medicina precisa sim, disso. Isso então é. Funciona, está certo? Dizer, não não ficou humilhando ninguém lá fora. Quem pagou, quem deixou de pagar, tá certo? E seus livros? Porque eu sei que o senhor tem tesouros é, em livro. O senhor tem medo de comprar livro no sebo? Porque não, o livro é. fica imantado, é. tem muito espírita, que não, livro velho não quer. Eu né? comprava demais, né? eu Comprava demais. Não tem medo? São Paulo conhecia tudo. Todos, todos os, os sebos. Todos. Inclusive o Na Rangel Pestano, acho que era noitava andar. É, na bestilho. Praça da República, ali na onde tem aquela... Lá por todo lado tinha um lá um, um desse sebo que eu a vez eu levei o Chico e o Valdo para conhecer eu adorava aí tinha um subterrâneo eu não sabia que tinha subterrâneo aí nós descemos nós três lá aí o Chico e o Valdo estava cheio de espírito das trevas lá dentro. <laughs> Fazia, tudo estava tava, tudo agarrado nos livros impressionante e porque ele colocou os livros lá diferentes, né? os livros meio estranhos. O homem é um francês muito inteligente. Eu chegava lá, eu estava precisando de ler a obra do Balzac. Né? falar como é que é? Morreu. Aquele livro a gente seba só quando viúva. Fica viúva é que vende. Né? Vende por peso, quilo, quilo. Tantos é quilo. quilos. É. Como é que é? Não morreu ninguém, não? Aí, alguma viúva. Não, doutor, não apareceu. Só tem esse aí. Aí nove volumes, né? consegui. Agora, depois, há mais ou menos dez anos atrás, ou 15 anos, eles reeditaram, há uns 20 anos, reeditaram as obras do Balzac com as notas do Paulo Roney atualizadas por ele. Então, está lá. Pois é, é o, essas vibrações. É o... Até eles vão embora quando é, se museia é, com o um amor de doutrina. Não, não, mas que coisa. Não é, é, é bonito isso aí. Viu? É, porque tem gente, ai, não pode, é. o livro é, fica... Mas é, qualquer um, com a, a dedicação, o amor é, de não. levar o conhecimento... A vibração né? é, porque o André Luiz estuda isso na escola de museu. Não. Hum. Fica lá impregnado, né? o... É. O anel fica impregnado do fluido do dor, é coisa. Mas livro não fica nada. <laughs> Ficasse <laughs> eu estava <laughs> perdido. <risos> é por isso que eu perguntei. É, há pouco tempo ainda ou, tem uma livraria lá que tem internet. Hum. Aí eu fui lá pedi para procurar o livro de um poeta que eu não achava. Tinha uma médium lá no nosso centro que eu frequento à tarde, no um sábado, que ela falava para mim, oh, tem um poeta chamado Luiz Carlos que quer escrever para o meu intermédio, mas eu eu, eu tenho vergonha, medo. Se eu conheço Luiz Carlos, eu conheço. Eu tenho livro dele. Só não sei a vida dele. Eu não tenho uma palavra sobre a vida dele. Aí eu fui lá na livraria. Aí a dona da livraria achou três livros desse poeta, né? Renato Travassos, que é o nome dele. Aí lá um deles tem lá os dados. Aí a Cândida na internet achou a fotografia do bicho. O bicho era aristocrata, <laughs> o bichão era, um, era uma coisa doida. Estamos conversando com o doutor Elias, mas precisamos aí a um intervalo. Vamos, mas voltamos rapidamente. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Telefone 3106-2768. Estamos voltando. Nesta não é uma entrevista, são recordações e um bate-papo com o nosso doutor Elias Barbosa. O Espírita, nós, agora da sua idade, convivendo com o Chico, da minha, aqueles que convivemos com o Chico... Queiramos ou não, somos formadores de opinião, não é, ah, doutor Elias? Claro. Então, a, a gleba nova que vai chegando e procura é. o espiritismo, muitas vezes, ou por não estudá-lo ou não entendê-lo, é. deturpam certos conceitos, não é? é Isso que o senhor diz franqueza, é. ah, podem atribuir outros dureza, mas é conhecimento também, doutor, não, doutor Elias. Eu, uma vez eu internei um rapaz dependente químico, ele usava, chegou a usar até LSD, era filho de um general. Aí internei no sanatório. Tal, tal. E o rapaz foi melhorando, melhorando, melhorando. Né? Aí um dia, o, o, os pais né, iam lá visitar, então eu falava sempre, vocês não podem se esquecer de que o filho de vocês é um obsidiado os espíritos fazem dele gato e sapato, então esse menino, esse rapaz, ele tem que frequentar centro espírita. Agora a senhora continua com a sua religião, o senhor continua com a sua, mas vamos lá para centro espírita levar esse rapaz. Foi interessante que 40 dias depois eles voltaram lá no consultório, o rapaz teve um, ficou praticamente curado, é impressionante. Aí o pai falou. Olha, o senhor recomendou eu sento espírita, mas eu não tive coragem de entrar. Eu sou de família tradicional, católica, mas minha mulher está aí toda semana. Duas vezes por semana, ela vai. Mas eu não consigo. Não, não tem importância, não. Se o senhor fica lá fora, o senhor está ajudando do mesmo jeito. E como é assim. se explica isso? Será que esse rapaz veio? para ajudar até a própria família, ah, doutor. Não Elias? resta dúvida, é para ajudar. Nasceu para ajudar a família. Pra ajudar a família. Quantos então... caminhos, não? Pois é, bonito, né? Eu acho é. isso a maior beleza, o espírito eterno, né? no, no consultório, por exemplo, há pouco tempo atingi duas crianças lá de Rondonópolis, uma de quatro, outra de oito irmãos. Mas uma obsessão completa. Esse de, de quatro anos, por exemplo. Ele deu coice num coisa meu que estava no chão, quebrou. É, deu coice lá, falei: bom, aí só pode ser obsessão, porque senão o pé ia quebrar o pezinho dele. né Pá! Aquela coisa doida. Né? Aí, resultado, um, eu estava atendendo, porque eu tenho duas salas. Eu estava atendendo um casal de espíritas na outra sala. Aí, uma certa hora, eu falei com a mãe: olha, esses meninos aqui. Problema obsessivo grave. Agora, tem um casal de, de espírito ali na outra sala. A sala me permite trazer os dois para dar paz nesses meninos aqui? ai ah, pode, se o acha. Aí eu chamei, deram paz. Mas os meninos continuaram ainda um pouco agitados. Aí o, o motorista que veio trazer, a mãe com os dois, eu receitei dois medicamentos, né? gotas. E falei, ó, ah, compra uma seringa descartável de 10 mililitros. Aí quando chegou, eu peguei dose sublingual. Sim. Porque uma injeção sublingual é como se fosse na veia, né? Absorção imediata. Ah, você acredita que os meninos, eles ficaram assim meio tontos, tá certo, tá? Porque eu dei dose alta, dose alta para eles. E. Foram dormir só nove horas da noite no hotel lá perto do meu consultório, a senhora mãe telefonou. Agora que eles conseguiram dormir, desde aquela hora, daquele jeito. É porque os caras assim, completamente desmontados. Dopados. Né? Dopados. Só agora. Aí eu falei, olha, isso aí vem provar que a obsessão desses dois meninos são quadros de possessão. Então não brinque com, só vai seguir. Aí ela chegou em Rondonópolis, procurou lá uma amiga nossa lá que tem um, a casa do caminho lá que é uma beleza e encaminhou. E a meninada teve um melhor espetacular. Então seu consultório é um consultório bem moderno, doutor? Não, é não, eu porque não porque eu não posso enganar os outros. Mas é um consultório não, moderno. Não posso enganar não os outros só o corpo. É corpo e alma é eu, eu procuro tá certo é. então eu uso uma franqueza às vezes até rude doutor Vamos Elias, Elias por que hoje a poesia parece que ficou em desuso os poetas é porque não vende não há gosto na juventude o que é é o seguinte o, o poeta a comunicação porque nós temos uma comunicação subliminar. Né? Eu sei o que que o, o professor Gauss está pensando, ele também sabe. Eu não estou falando, mas estou pensando e tá? tal. Então, o poeta, o inconsciente dele chega ao inconsciente do leitor. E como os leitores têm muito, muita culpa, muita coisa, então tem medo de acordar. Que belíssima é explicação! Isso aí. E a. Eu, eu lembro do. Até citei naquela introdução, aquele livro Esperanto como Revelação. Hum. Eu citei uma do Sr. Paulino Saraiva. Ele, ele, ele era o, che, o presidente da Câmara Brasileira do livro. Que ele citava lá. lá de, o, a, as obras completas do volume só, do Castro Alves. Depois de cinco anos é que houve o retorno. É. Então nós não editamos mais poesia. É, porque, Sarai, não é. Que tristeza da é. isto, não é, é, Elias? É triste? É triste, é. porque é, é, a juventude, é, a música mudou e tudo, mas é. a gente vê que a falta de poesia, de é. romantismo, é. de beleza. É. Então, falando é. com o senhor, é. um psiquiatra, mas é. um poeta, é. que parece. Absurdo, né? mas é verdade. É uma explicação desta, como a poesia não chega até o ser humano, é, há barreiras. Há barreiras. O indivíduo tem medo. Porque nós temos muito medo do nosso inconsciente. Uhum. Porque está é tudo registrado, né? Fulano que eu matei na tal época, que eu roubei, dei golpe. Está tudo dentro da gente. Não aguenta. Então o poema assusta. E o romance certo. tão em moda? Pois anestesia? É, pois é. Então, <laughs> anestesia. Coisa séria, né? Séria, não é? é? É um estudo. A Uma poesia coisa muito séria. tinha que ser cultivada. Tinha que ser. E como vamos fazer isso, doutor é. Elias? Pois então. Então, faça seu livro de memórias. É. Pois é. E nos mande algumas quadras sobre sexo, sobre educação, é. sobre amor livre. Pois então. É, e a poesia, quando eu fui para organizar a Antologia dos Imortais, eu lembro que o Valdo e o Chico, né, disse que Houve uma reunião lá em cima da casa do Chico lá, dos poetas, uma quantidade enorme que queria, tá certo? E que eles pediram que eu que fizesse, organizasse o livro. 1959. Resultado, eu peguei aquilo. Só em 63 é que o livro saiu. Eu trabalhando. Fui ao Rio de Janeiro várias vezes, lá na Biblioteca Nacional, Biblioteca do Ministério da Educação. Tava aquela confusão, porque não tinha internet. É. Hoje é uma facilidade. Pois é. Então, mas a Antologia dos Imortais. Houve uma vez, em 63, que tinha um que organizou aquele livro do Volta Bocage, ele entendia muito de poesia. Tá? Então houve um poema que o Valdo recebeu, que ele achou que estava errado. Aí o Zeus Otuiu né, me escreveu, olha, o fulano de tal acha que esse verso está errado. Eu falei, não, está certo. Agora eu vou ver se eu descubro qual foi o poeta que citou. Mas. Eu estava em São Paulo, né, fazendo uma bolsista lá, no tempo integral. Uma bela manhã, quando eu chego em São Paulo, eu compro o Estadão, que tinha o suplemento literário. Né? A hora que eu abri o Estadão, o título tinha um título que era exatamente o verbo usado pelo pelo poeta. Aí, no própria hora, que eu esperei o correio abrir. Tinha um correio ali presto, anhangabaú. Acho né? é. que era. Esperei é. abrir e falei: vocês podem enrolar isso aqui para mim? Mandei para os Zeus Antuil. Eis aí a resposta, deus Olha o poeta aí. Pois é, tá esses... nós temos que reviver o, esses poetas. O poeta sim. usou é, o verbo exercer saudades. É. O homem achou que estava errado. Ele não estava, é? certo? Exercer saudades. Pois esse era o título do artigo no, no suplemento. Isso é Quer muito dizer, bonito. Exercer outra coisa, não era saudade, não. Mas, doutor exercer... Elias, é, é, o, a, a poesia, tendo uma veia poética como o seu tem, exige muito sacrifício ainda seu para escrever. Quer dizer, de um ano para cá, de um ano para cá está uma coisa esquisita. Então, tem que usar o computador. É, é pois é. É a coisa mais gozada. Só tem impressão que eles vão voltar. Vão, é, esses semana. Qualquer talentos. hora vão voltar. Esses... Nós precisamos. Esses... Elias. É, estamos descansando. Olha, nós ficaríamos é. conversando o dia inteiro sobre isto e recordando. Pois é. Tantos tempos bons. E o senhor não pode deixar de registrar esses momentos junto com o Chico, Dr. É, Elias, é. porque veja, é. eu estou relembrando e pedindo, certo. muita gente pode se beneficiar daqueles momentos que nós é. tivemos juntos. Faça. É, é, é. Perfeito. Eu lhe agradeço muito. Para é. mim foi gratificante eu agradeço, conversar Deus. com o senhor. Eu que agradeço. Viu?